Modelos de cabelos rizados, corpos bronzeados e Y1 Luis Miguel em traje de banho era o que representa a bala nueva etapa del cantante, muy aleijada del dulce nino que muchos todavía apreciaram em Fiebre de Amor, 1985. Foi um dia como 9 de julho, pero de 1987, quando El Sol, com tem solo 17 anos, te lançou o disco Soy Como Quiero Ser, traz uma série de problemas com seu padre, quem fungia como produtor executivo, Y, quem lo hacía sacar dos discos por ano desde su debut em 1982. El cantante começou o que parecia ser uma segunda parte em sua carreira, de La mano del productor espanhol Juan Carlos Calderón, Soy Como Quiero Ser, Anadi en Pongo Misai Díaz, Coriaba el intérprete A, que é o tema que para muchos significou sua maneira de racers ver como hombre, deixando detrás la imagen infantil. Acción que não foi fácil para él personalmente, pois se enfrentou a esto tem solo unos meses que seus padres se separaram. 1986 foi um ano terrible para mim. La separação de mis padres me afectou bastante, luego vino el cambio de mi casa discográfica de MAWEA. Em geral, o ano passado foi muito negativo para mim, revelou um jovem Luis Miguel a El Universal em uma nota publicada um 23 de junho de 1987, luego de regressar ao público tras sua última apresentação em Viña del Mar dos anos atrás, NID 1.292.806. Este foi seu sétimo álbum, com um total de 11 canções com covers em espanhol de temas populares como Sunny, de Bob Abby e Y, All By Myself, de Eric Carmen. Sendo seu primer material com su nueva disquera Warner Music com La Que Sigue Hasta La Fecha, lo que também significou um cambio em o estilo de Mickey com Maduros Y explotando la sensualidade a la que no Instagram acostumbra das suas seguidoras, estratégia que lhe acarreou a uma fama a nível internacional. Segundo seus biógrafos e Y testemunhos recabados para Luis Miguel, la serie El Sol havia passado sua carreira interpretando temas de todo tipo, menos com los que se sentiram identificado com este material, demonstrou esta baila etapa adequada para cambiar. Duetos com personagens de la época como Lucio Bancos, Y, Laura Branigan, cambiar de disquera e Y apostar com uno de los productores mais populares del pop le dieron la razón de que estava listo para tomar el rumbo de sua carreira por cuenta propia. Temas como Yo Que No Vivo Sin Ti, Ahora Te Puedes Marchar, Y Cuando Calienta El Sol, o mostraba um lado mais agressivo e Y rebelde del intérprete que serviu como exemplo para muchos jovens de la época quienes pretendem imitar el estilo de cabelo despeinado Y, los jeans ajustados, assim como el popular bronceado que começou a levar luz em sus demás trabajos, Soy Como Quiero Ser foi nominado ao Grammy ao melhor álbum pop latino. Y competiu contra artistas consolidados como Julio Iglesias, Y Le Rizzo, merecedor de 5 discos de platino, Y Oxo de Oro, por superar las más de 150 mil copias vendidas em sua primeira semana, uma vez que traz o lançamento local, se publicará el 15 de julho de maneira internacional. Mas aliado ao êxito mediático é o disco, este álbum significou em la vida de Luis Miguel é o início del distanciamento de Luis Rey ao obtener la seguridad suficiente como artista, misma que se viu reflejada em posteriores produções como Busca Una Mujer, Y, 20 anos que sigue em la linha aqueles temas que em la actualidade, mas notisansmsn, la evolução de Luis Miguel, Fuente People em Espanhol.